Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com o Rafe, um dos killers mais simples desse jogo, tá bom? Ele basicamente tem a habilidade de ficar invisível, só que ele não pode bater em ninguém quando ele tá invisível. Só que ninguém vê ele, até, dá até pra ver um pouquinho dele. Só que ele também não tem raio de terror, então é interessante pra poder chegar perto do sobrevivente e conseguir sempre hits de graça. Ele é um killer bem interessante, mas é um killer muito fraco. Eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha que torna ele um killer muito mais viável, tá bom? A build que funciona super bem. E ela consiste no Barbecue em Chile. Toda vez que engancha um survivor, eu vejo quem tá a pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor diferente que engancho. Num total de 100%, então eu consigo o dobro de bleed points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com Save the Bears for Last, que a cada hit que eu dou eu consigo uma stack, num total de 8 stacks, e a cada stack que eu vou ganhando eu consigo recarregar mais rápido depois que eu dou hit a alguém, tá ligado? Mas ela tem um counter, caso eu bata na obsessão, eu perco duas dessas stacks, entendeu? A stack ela serve pra exercer melhor a função do perk, quanto mais stack, melhor o perk vai exercer a função dele, tá ligado? Então é basicamente isso, esse perk é muito bom pra você ter chases mais rápidos e é bem interessante, mano, de verdade. Aqui eu vou com Pop Goes the Weasel, que quando eu engancho um survivor, eu tenho um minuto pra chutar qualquer gerador, e quando eu chuto esse gerador, ele tem um regresso instantâneo de 25%. Ele é importante pro Rafe porque ele é um killer bem fraco, então ele é bom pra poder counterar os geradores. E aqui eu vou com Brutal Strength, que eu chuto geradores e quebro pallets 20% mais rápido. Aqui eu vou com Swift Hunt, que eu consigo... Porque quando eu tô na invisibilidade, eu tenho que sair dela, e tem um cooldownzinho pra sair dela. Esse addon faz com que eu saia mais rápido da invisibilidade, tá ligado? E aqui o Swift Hunt, que também é a mesma coisa, o outro é o Blur, esse aqui é o White, que serve pra eu poder também sair mais rápido do poder dele, fechou? Então, combando os dois, eu consigo dar um clock muito mais rápido e consigo surpreender os caras, porque os caras nunca esperam que eu vou ter esse addon. Então, esse addon é incrível pra ele, funciona muito bem, de verdade, mano. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá, velho. Num mapinha bem complicado pro Rafe, mano, porque esse mapa é imenso. E pra patrulhar uma vaga com o Rafe é só qualquer... Ó, já achei gente aqui, ok, perfeito, perfeito, mano. Hello? Quase que eu dei o catch, hein, mano, que triste. Tá, pra onde a mina foi, velho? Eu vou nela, é bom que ela é obsessão. Depois eu vou ter que ficar ignorando ela, né, velho? Então aqui vai ser já uma down. Perfeito, ok. É, tá, o cara voltou pra lá com a toolboxzinha dele pra rushar aquele gerador, né, velho? Triste vida, mano. Mas ok, vai. Vamos botar ela aqui nesse ganchinho mesmo. Vamos voltar pra aquele gerador lá, porque eles vão estar lá rushando, velho. Eu tenho com um pop, então eu vou voltar bastante o gerador, velho. Só bora, mano. Cadê, cadê, cadê? Hello, amiguinho. Tá capaz, perfeito. Não, deixa ele rushar o gerador, já volta ele pra caramba. Já consegui uma parede aqui do lado, então ia ser bom. Pra quando eu for patrulhar o gerador, se eu for pra cá, o cara vai tomar um hit na certa, tá ligado? Nossa, tem duas pessoas lá então, velho. Eu nem vou no Jake porque acredito que ele não vai voltar pro gerador agora. Eu vou preferir voltar pra cá porque eu sei que tem duas pessoas aqui, o cara já tá salvando ela provavelmente. Yep. Perfeito, quero bater nele mesmo. Ok. Tá, pelo menos o infinito não tá aberto, né? O infinitão não tá aberto. Ali é o infinito, mas não é o infinitão, tá ligado? Atacou direto, beleza? Agora a gente conseguiu o máximo de pallets possível, velho. Aqui ele caiu, mano. Não tem o que ele fazer aqui. Não tem o que fazer, só um dead hard mesmo. É, dead hard, perfeito, ok. Agora, olha, aqui é questão de tempo pra eu matar ele. Ah, não. Achei que dava, achei que daria pra eu derrubar ele aqui, velho. Que triste, mano. Só que aqui ele caiu. Não tinha muito o que ele fazer, não. Uma hora ele ia cair, velho. Só achei que aqui já daria tempo por causa do Blood Lush, mas enfim. Não tem problema, derrubando bem rapidinho até. Ok. Vou botar ele no mesmo gancho que ele salvou a Kate, velho. E vou correr naquele gerador lá, porque provavelmente voltaram pra lá, talvez, né? Ou até estão acabando o gerador, não faço ideia, mas vamos ver, vai. Beleza. Tá, tem um cara lá se rilando, os outros eu não tô vendo. Tá, não voltaram pra cá, beleza. Eu vou dar uma olhada nos outros geradores, então. Ou no cara que tá se rilando aqui, eu não sei se é a Kate. É, a Kate tá se rilando, é a única que tá machucada. Que se rilou. Eu vi, mas eu não quero ir nela, porque ela é obsessão. Eu vou correr nos outros geradores mesmo, que estão do outro lado do mapa. Ver se tem alguém por aqui, vamos ver. Tá, acabaram lá, é isso que eu queria. Voltar algum gerador, porque eu sabia que ia estar acabando, velho. Sei que tá avançadão também. Beleza. Ele tem sprint boost? Tem sprint boost, triste, velho.
Vou dar volta porque ele não tá olhando pra trás. Ah, ok, ó. Pedi que eu vou pra cá, agora eu vou voltar aqui. Beleza, aqui ele tomou hit. Beleza, ok. Agora ele fica meio encurralado. Beleza. Aqui ele tá morto. Ele vai dar volta por aqui, ó. Sabia. Tem sprint, tá. Agora eu vou tentar ver se eu consigo dar o pop naquele gerador. Oh my god. Vê se eu ficando mais rápido. Nossa, deu pra dar o pop. Deu pra dar o pop. Meu Deus do céu, velho. É porque o pop tem o timerzinho dele ali embaixo, tipo. Do um minuto, né? Fica o timer. Aí eu fiquei olhando o timer pra ver se ia acabar. Meu Deus do céu, velho. Caralho, mano. Faltou tipo um segundo pro pop acabar. Eu consegui, velho. Ok. Eu não sei se eu vou naquele gerador. Eu vou naquele gerador sim, porque a Kate é obsessão. Não quero perder. Se eu desse o bait nela, né? Vamos acabar aqui, será? Ok, essa é a fang que eu quero mesmo. Perfeito. Já dou um hitzinho nela já, velho. Não sei se eu fico nela ou se eu... É, eu vou dar um pop aqui, vai. Eu não tenho muito a perder, não. Eu já dou aquele pop já, mano. Vamos ver pra onde ela tá. Ela pulou ali devagarinho. Vamos ver se a gente consegue dar a volta por aqui, velho. Eita, pemba. Ok. Ela vai... Será que ela vai correr reto? Vamos ver. Tá, tô vendo o rastro dela. Ela veio pra cá mesmo. Ela tá correndo pra lá, só que aqui ela tá morta, velho. Se ela veio pra cá mesmo, ela tá morta. Ela tá mortinha. Tá, usou dead hard. Mandou bem. Vou dar a volta por aqui, velho. Ah. Os caras sempre caem nisso, velho. Eu nem faço nada, nem red light eu escondi, porque ali dá pra ver o killer, tá ligado? Só que geralmente os killers dão uma volta por ali, velho. Pelo menos quando eu tô jogando, e aí eu dou a volta pelo lugar que os killers geralmente não dão. Aí os caras sempre vão pro lado que eu tô, velho. Engraçado. Mas ok. Tá, o cara tá lá no gerador. Esse cara aqui tá com a toolboxzinha dele, né? Tá fazendo gerador, ele tá me vendo. Tá preso aqui, ó. Ah, droga. Vai pular de novo, talvez? Não. Beleza. Não sei se eu corro no gerador. Eu acho que eu vou ficar nesse Dwight aqui mesmo, velho. Vou ficar nele mesmo, mano. Foi de si. Ah, ele correu retão só, perfeito. Aqui só um dead hard pra salvar. Tem, ele tem, né? Só que ele não usou. Ok. Ele achou que eu ia esperar, sei lá, alguma coisa. Vou pegar ele aqui, não foi de si mesmo? Não sei se tem alguém pra salvar. Até tem, né? Só que ele não salvou, não. Ok. Oi, amiguinho, tudo bom? Vou expulsar ele, beleza? Só correndo, ele ficou por aqui? Ah, ele tá aqui, eu vi o bagulho dele, velho. Pensou o nome daquilo, o rabo de cavalo dele, velho. Eu vi, mano. A lenda, né, velho? Ficou pra cá e agora volta aqui, ó. Perfeito. Dois enganchados agora ao mesmo tempo. Aí sim que começa a pressão de verdade da partida. Já tava com uma pressão muito boa, agora sim começa a pressão de pressão zona mesmo. Porque os caras não tem nem o que fazer, tá ligado? Tá, o cara tá lá no gerador, se eu achar essa mina aqui, o outro vai ser obrigado a sair de lá, então eu não vou nem pra lá. Só bater nela. Espero não deixar ela salvar o cara. Porque se eu não deixar, não deixei, ok. Perfeito, agora o cara vai ser obrigado a sair de lá e vir salvar todo mundo, tá vendo? Perfeito, Save the Best aqui ajudando demais também, mano, só bora. Administrando muito bem o Save the Best, velho, perfeito. Agora ela vai tá correndo aqui, ó. Já conseguiu hit nela até, velho. E vou meter essa quente lá naquele gancho, mano. Se der tempo, né, que eu acho que não vai dar tempo, não. Tá jogando há muito tempo. Oh, meu Deus, deu tempo. Perfeito, velho. Agora eu vou correr lá, velho. Tá, eu vou na Fang. Se a Fang fosse lá, até iria lá. Mas a Fang é aqui, eu quero ir nela mesmo, ok. Ok, perfeito. Vamos onde o cara tá. Ele tá aqui, eu fico pra cá, ver se ele pula. Calma, ele tá aqui, eu tô ouvindo ele. Ok. Agora sim, eu vou pegar a Fang e deixar o Jake no chão pra aderir a pressão ainda, velho. Ó, bora, mano. Vou botar ela nesse gancho aqui mesmo. Relar o Kate, eles não vão conseguir relar a tempo, mano. Não sei se essa Fang já morre, eu não lembro agora. Vamos ver, velho. Não, é a segunda dela, perfeito. Ok. Quem que eu vou agora? Tá, todo mundo que eu iria agora já foi pro gancho, né? Então, vou pegar qualquer um aqui. Vai ser o Jake. Não tinha DS, estão tomando jabiqueta, né, velho? Qualquer um que eu fosse seria alguém que já acabou de sair do gancho, né? Ok. Salvar ela já. Quem foi que salvou? Foi a Kate? Não sei se foi a Kate. Como foi que salvou ela, velho? Saiu do gancho e não saiu porque... Ah, tá. É a Kate. Eu vou nela porque... É, se bem que eu não sei se vale tão... É, agora ela deu mole aqui, perfeito. Então ok, velho. Agora acabou a obsessão, né? Mas eu já tô com 5 stacks, tá ligado? Então é muito bom isso. Ah, tinha DS então. Não acabou a obsessão não, tá vendo? Não lembrava que ela poderia ter DS. Perfeito então. Perfeito não, né? Mas não tem problema, vai. Vou correr nos geradores então, não vou ficar nela não, porque senão vai ser muita perda de stack. Se desce, salvo a vida dela. It's life, mano. Vamos dar uma olhadinha nos geradores então. Acho
caras vão estar se relando ou voltar aqui, eu não sei. Bom, eu vou dar um pau pra esse gerador aqui, que os caras provavelmente vão voltar aqui, velho. Eu acho que eu vi alguém por aqui, eu não tenho certeza. Pode ser que eu tenha ouvido eu mesmo. Mas enfim, vai. Tá, agora mudou um pouquinho a estratégia. Agora a estratégia não é aderir pressão, e sim patrulhar os geradores, pra aí sim começar a dar pressão neles de novo e assim ganhar a partida, tá ligado? É assim que ganha uma partida, você faz uma pressão de mapa. Ok. É, não vai dar. Chegou pra cá e eu vou voltar aqui, perfeito. Aqui ele tomou hit, nice. Ah, não tomou, velho. Ok, ele gastou a check, pelo menos isso, velho. Achei que aquele tomaria o hit, mas é... O Rafe, ele não tem um long hit tão alto assim quanto o Fred, por exemplo, tá ligado? Igual do Billy, sei lá. Foi pra cá. Tá vendo? Se fosse um Billy aqui, um Fred, eu talvez acertaria ele, com certeza, velho. Com certeza acertava, mas é a vida, vai. Não custa tentar, né? A gente não perde nada tentando, velho. Será que ele me viu dando a volta? Ficou pra cá ou vou voltar aqui? Não, é. Ele não me viu dando. Eu não vou na Kate não, porque ela é obsessão, não quero ela agora. Tá, eu tô vendo ele ali, ó. Vou correr pra cá. Agora eu vou voltar aqui, ó. Beleza. Aqui ele tomou hit, velho. Aqui não tem mais nenhuma parede que ele possa usar. Olha esse lugar aqui forte, velho. Que lugar forte, tá ligado, velho? O que ele fez, mano? Achei que ele ia pra janela. Esse lugar aqui é muito forte, velho. Jungle, Jin, T-Wall. Outra T-Wall aqui. Dá a volta por aqui. Não sei se ele vai correr reto ou se ele vai dar a volta. Se ele der a volta, ele tá morto. Exatamente. Dead Hard não tem como. Beleza. Agora a gente vai enganchar ele e vai voltar naquele gerador onde a Kate tá, tá ligado? Não sei se ela vai conseguir acabar, mas mesmo se ela acabar, a gente entra em chase com ela. Talvez. Não sei se vale a pena. Tá. Alguém explodiu lá. Se foi a Kate, ela saiu daquele gerador. Mesmo assim, eu vou checar, né, velho? Vai... Ah, não. Não, não saiu, não. Confundi esse gerador aqui com aquele, mas na verdade não é. Será que ela vai acabar? É, ela conseguiu acabar, ok. Então aqui não tem mais nada pra ela, a gente só vai dar chase nela agora, velho. Mesmo perdendo a stack, ela vai sobrar uma pessoa viva, então não tem problema, tá ligado? Dá volta por aqui mesmo, que eu acho que ela vai correr retão, é. Agora ela vai dar volta por ali, agora eu acredito que ela vai voltar pra cá. Não, ela só correu reto também, velho. Ok, então não sei se eu vou na Kate ou se eu vou na outra. Ok, a Kate deu mole aqui. Então vamos nela mesmo, vai. Tá, outra eu já tô vendo ali, ó. Eu vou olhar pra cá pra ela não saber que eu sei onde ela tá. Pra ela querer ficar escondida alguma coisa. Aí eu vou e peiba. Pô, complicado é que não tinha gancho por aqui. Só tinha aquele ali que eu já matei alguém, né? Isso é muito triste, mano. Tá, se eu não ver a Feng no barbecue, quer dizer que ela tá aqui por perto ou que ela entrou em algum armário. Acredito que ela vai entrar em algum armário, velho. É. Acredito que ela vai entrar em algum armário. Ela pode até tá por perto. Ela tá por aqui, tá ligado? Só que eu não sei se ela entrou em algum armário. Eu vou chutar, velho. Eu vou chutar que ela entrou nesse aqui. Não. Então, talvez nesse. Nope. Então não tinha distância suficiente. Não tem outro armário pra entrar, eu acho. Acho que não tinha não, velho. Ok. Não sei se eu fico na hatch. Ou se eu procuro ela por aqui. Se eu procuro a hatch ou ela. Eu não sei, ela pode ter ido pra qualquer lugar, tá ligado? Mas eu sei que ela tá por aqui, velho. Se eu ver alguma respiração, algum passo, eu já vou saber. Eu vou saber que ela, porque ela é a última via. Ela achou a hatch. Bom, não tem problema. Não tem problema. Eu tô muito triste, eu queria ter matado todo mundo, mas é, a vida tem dessa, né? Cara, deu a sorte de achar a hatch, né? Hatch é bem frustrante, bem broxante, mas a vida tem dessa, né, mano? Então, sem mais enrolações, bora pra próxima partida. E pra essa segunda partida, eu vou aqui com um Bamboozle, que eu pulo a janela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos. Então, funciona muito bem esse perk no Rafe dessa segunda partida. Vou tirar a barbecue e vou botar esse perkzinho aqui, que é bem interessante pra ele, fechou? Então é isso, gente. Bora pra segunda partida. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Calma no mapinha do Doctor, o Letters Memorial. Ele é um bom mapa pro Rafe, porque... Em questão do stealth do Rafe, né? Ele é bom pra pegar os caras de surpresa, tá ligado? Até falhou a voz. Vai morrendo, velho. E aí... Ele é bom, só que em outro lado, em questão de chase, né? Se o cara estiver me vendo e pegar uma chase comigo, esse mapa é bem forte contra isso. Então vamos ver o que a gente pode fazer aqui, velho. Eu tô seguindo um cara que, na verdade, não tá indo pro gerador, não. Então não tem sentido eu seguir ele. Bom, na real, agora... Ok, perfeito. Vai, bora. Print Burst não tem, então aqui já é hit. Beleza, consegui uma hitzinha bem rápido, mano. Tá vendo agora, por exemplo... Conseguimos um hitzinho bom, porque é um mapa bom pra stealth, tá ligado? Mas em compensação, agora na chase, dificilmente eu vou pegar ele por causa desse mapa aqui, tá? Não, se bem que... Pela janela agora, né? Provavelmente... Ah, não tem janela. Só um balance pra salvar ele, então. Não, nem um balance salvou. Perfeito, mano. Perfeito, então, velho. Eu achei que ali teria uma janela, por isso que eu achei que eu não ia pegar, mas ali era um outro lado, eu confundi. Então foi perfeito. Conseguimos uma chase muito rápida com o Rafe, isso é bem importante, mano. Só bora, velho. Beleza.
Não temos barbecue, né, nessa aqui, então. Só vamos normalzinho mesmo. Ok, hello, amiguinha. Ah, era pra ter ligado. Eu não sabia que tinha alguém aqui, na verdade. Achei que ela ia pra janela. Eu até ia dar o pop ali, mas... desisti de dar o pop, eu não... não tava tão avançado assim pra eu perder meu tempo dando pop ao invés de ir simplesmente nela, tá ligado? Aquela corretão, pode crer. É, que ela se ferrou. Dead Hard. Pô, não usou Dead Hard, não sei se ela tinha mesmo, ou se ela só não quis usar. Eu vou voltar e vou dar um pop no tirador, que eu acho que pode ser importante. Ele tá consideravelmente avançado. Eu acho que é importante dar um pop ali, porque agora eu vou pegar outro pop. E poder dar esse pop em algum outro gerador que não seja aquele, porque eu já poderia ter dado naquele, né? Beleza, vamos pegar ela aqui, mano. Botar ela no gancho. Espero que tenha algum gancho aqui por perto. Tá, tem um gancho aqui. Eu tô ouvindo alguém correndo atrás de mim, mano. Beleza. Expulsar ela daqui logo, mano. Ok. Não sei o que ela quis fazer isso. Ela não esperava de eu virar, porque ninguém faz isso, né? Ok, Dead Rage. Não tem não. Só que ela caiu, deu muito mole aqui. Não sei o que ela quis fazer, mano. Não sei, eu só fiz o básico aqui, velho. Foi uma pela inteligente ter voltado, que eu consegui o hit, tá vendo? E aí, GG. Depois ela quis voltar e morreu, mano. Então, se eu tivesse engastado lá direto, eu não teria derrubado essa mag tão rápido. Eu vi rastro aqui em cima, eu achei que poderia ser alguém vindo pra cá, mas a pessoa só tá aqui em cima mesmo. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui então, velho. Calma aí. Ah, tá, tem um cara aqui. Tá, a mina pulou ali, beleza, sabia. Ó o gerador ali, muito avançado. Eu vou dar preferência pra estar o gerador, velho, porque eu tô com pop, mano. Ok, cada um salva um, foi uma boa play deles. Provavelmente são mais WF pra ter feito isso tão organizadamente, né? Ok. Aquela mag é a única que eu não quero, na verdade. Tá, vamos ver se a gente derruba a mag. Ah, não vamos derrubar a mag não, coitada. Acabou de sair do gancho. Vamos correr nessa Yui aqui mesmo, velho. Se ela pular a janela, não. Aqui não tem janela, provavelmente. Yep, que tinha uma janelinha ali já. Beleza. 8 stack, ela fez errado, tentando dar 360. Eu com 8 stack posso derrubar ela facilmente aqui. Ela tá morta. Pega ela direto pra ganhar mais tempo. E ganhar mais pontos também, né, velho. Ok, não tem nenhum gancho aqui por perto, que estranho, velho. Geralmente tem. Mas ok. Tem um cara aqui correndo atrás de mim de novo. Só que agora ele não tá tão perto de mim, ele só tá correndo pra algum lugar, ok. Não poderia ser impressão minha, só que eu... é, não era impressão não, tem um cara aqui mesmo. Ele subiu aqui, mas não dá pra saber pra onde ele foi. Bom, acho que aqui ele não foi não, é... não, ele tá aqui sim, ó. Tá ok. Ela tá com o Spine Steel, provavelmente, pra saber o que eu tô seguindo ela. Vai se healar, ela usou o Star Heal. Beleza. Só que eu tô com 8 stacks, então eu countero facilmente. Bom, tem um cara aqui, eu vou nele, velho. Ele é obsessão, né? Pode crer. Só um hitzinho não faz mal, beleza. Agora vamos ficar invisível. Opa, meu Deus do céu, na hora, hein? Beleza. Eu tenho um sprintzinho depois de sair do bagulho, né? Acho que isso é até só com esses addons. Beleza. Então dá pra sair batendo, tu consegue um sprint muito longo, tá ligado? Muita enganchada pra pouco gerador. Estamos fazendo uma excelente partida, ainda mais com esse killer aqui. Beleza, ela tinha ADS, não fazia nem ideia que ela ia ter DS, na moral. Não fazia ideia, mano. Ok. Então o cara aqui já tentando, né? Ele já ia vir fazer o gerador, né? Pode crer. Vamos seguir ele bagulhado mesmo, invisível. E depois só pegar ele de surpresa. Aqui ele tá meio que numa área que ele perde. Beleza, ele não esperava que eu ia fazer isso aqui, foi uma play bem inteligente. Ele falou, ah, o Wraith não vai conseguir chegar em mim sendo a visibilidade, só que aí eu usei o hit pra poder ir mais longe e eu consegui derrubar ela. Sem ela gastar o parry, então foi perfeita a play que eu fiz agora. Nice one, mano, só bora. Gancho ela aqui. Beleza, agora vamos procurar algum gerador que esteja bem avançado pra gente dar um pop, velho. O Wraith é bom que ele invisifica um pouquinho mais rápido. E é bom pra patrulhar o mapa, né, dentro do que é possível com ele. Aqui, aqui, ó, exatamente. Ah, não vou nem nela, acho. Será que eu vou nela? Tá, ela tá ali parada no pallet, ó. Ela saiu atacando, pode crer. Jogou de forma bem safe, beleza. Ela tomaria o hit ali. Talvez o hit e a pallet. Ela tá com a pallet antes. Foi play errada dela ter feito isso, ter ficado parada na pallet. Mas ela meio que consertou a merda atacando a pallet. Só que ela tá com a pallet, não precisa ter atacado a pallet. Só correr reto, tá ligado? Beleza, ela não esperava de eu sair da visibilidade tão rápido. Ah, ela não é obsessão, então eu posso ir nela. Beleza, só que o problema é que ela campa por todas as partes, né? Isso é bom e ruim pra mim, na verdade. Beleza, é, isso foi bem bom pra mim agora. Porque ela fazendo isso, ela pode acabar conseguindo muito tempo. Só que esse mapa não é um mapa que tem tanta pallet safe assim. Então tem pallet que dá pra eu dar a volta como essa que eu fiz agora, tá ligado? Beleza. Primeirinha dela no gancho.
Porque ela era obsessão, né? Agora não é mais, porque a Yui usou o DS, aí trocou a obsessão. Agora quem eu tenho que ignorar é a Yui, a não ser que ela esteja machucada, aí eu vou nela, porque são só dois stacks perdidas. Quer ver se a gente consegue já. Nossa, que triste, velho. Só que eu acho que eu não pegaria ela se eu não tivesse dado hit, tipo... Eu não pegaria o whatever, tá ligado? Eu tentei dar o hit porque vai que eu pego, né? Aí o cara é uma lenda, né? Ele ficou no... Uma palha horrível, mano. Não sei o que ele veio fazer aqui, ele achou que ia me baitar. Só que eu só dei a volta, tá ligado? Então foi nice. Mas eu consigo encontrar aquele gerador que eu já ia tomar também. Ok, acabamos tomando mais um, mas aí a gente vai faltar só dois geradores agora. Faltam três ainda. Beleza? Conseguimos a kill dela com, infelizmente, 6 stack, né? Mas a vida tem dessas, mano. É importante conseguir uma kill agora pra não perder a partida, ainda mais com o Rafe. Onde é que foi que eu enganchei aquela mina que eu não lembro, velho? Foi pra cá que eu tô ligado, porque eu derrubei ela por aqui, não foi? Bom, agora eu vou dar uma olhada nos geradores, então eu vou, não vou me preocupar tanto com... Tá. Beleza, ela nunca estaca a Palish, ela economiza bastante a Palish. Só que com isso ela pode se ferrar um pouquinho na vida dela, né, velho? Ela tentou me baitar aqui, mas ela não vai conseguir. Dead Rally eu sei que ela não tem, beleza. Agora eu vou voltar e vou dar um pop nesse gerador aqui. É, mas eu tô ouvindo a Mega ali, velho. Não sei se eu vou nela, não sei se ela tá correndo. Ou ela ficar aqui escondida, vamos ver. Dá volta por aqui pra ver. Ela tá correndo pra caramba, né? Pode crer. Beleza, então vamos sair dela mesmo. Vamos pegar outra Mega que tá no chão aqui, velho. Poder deixar a gente no chão. Só deixei pra questão de dar o pop mesmo. Beleza, eu sei que essa mina tá fazendo a vida dela. Dá de cara na parede. Nossa, foi muito quase isso. Beleza. Consigo me derrubar. Vamos ver se a gente consegue enganchar ela ainda. Seria perfeito, mas eu acho que a gente não vai conseguir. É, não conseguimos, beleza. Bom, ok. Eu tenho bambuzo. Se ela, ela não ficou aqui não, ok. Mas acho que eu consigo pegar ela bem rápido, porque já gastaram muita parede. Já consegui muita parede, tá ligado? Então acho que eu consigo pegar ela bem rapidinho. Beleza. Perfeito. Agora a outra que tá viva, né? Que não tá no chão, vai ter que ir lá outra. Então não tem ninguém fazendo gerador agora. Essa mina aqui já morre, beleza. Voltar e pegar aquela mina, caso a outra não heal, né? Onde é que eu derrubei ela? Foi aqui, ok. A mina healou, perfeito, ok. Então agora vamos na mina que salvou ela? Cadê ela? Ué? Eu virei que eu tinha visto o rastro dela. Então vamos na mina machucada, whatever. Ok, aqui ela tá morta. Beleza, ela tentou me baitar aqui. Foi um bom bait, mas era um bait de segundos que daria certo, né, mano? Não tem como. Esse palish aqui, ela não pode ficar aqui, porque aqui eu só dar a volta, tá ligado? Aquele palish ali, às vezes, não precisa nem quebrar, tá ligado? Porque se não tivesse palish ali, ela não teria ficado ali, tá ligado? Então, às vezes, o cara se sente seguro vendo a palish e, na verdade, ele não tá seguro. Ele só morre mesmo. Porque o palish é unsafe, ele não repara nisso. Ok. Agora é 50-50, mano. Ah, não. Essa menina não morre ainda. Beleza, beleza, beleza. Achei que ela morreria já, eu ia falar 50-50, tipo, ou o cara vai achar a hatch ou eu vou achar a hatch, tá ligado? Por enquanto vamos procurando a hatch até, velho, porque a hatch já spawnou. Não, a hatch não spawnou ainda. A hatch spawna quando tem mais, ó, já tô vendo, cara. Quando tem mais geradores feitos do que gente no mapa, tá ligado? Beleza, você mesmo que eu quero, Magzinha. Deixa eu lá ser feliz na vida dela. Se ela ficar nessa parte, ela tá... Ah, não, tá muito morta não, na verdade. É, essa parte aqui, ela não é tão safe, tipo... É, aqui ela tá morta, tá vendo? Não tem o que ela fazer. Tipo, o killer tem que respeitar essa parte, tá ligado? Ela tinha que ter aproveitado o stun pra só sair daqui. Só que ela não quis fazer isso, velho. Ela foi genuína agora, velho. Genuína é complicado. Mas ok, vai. Vamos botar ela aqui nesse gancho mesmo. Vamos ver se a gente acha a Maggie gemendo alguma coisa. Só que eu também sabia que não morria. A outra eu achei que morria, mas só que eu sabia que não. Vamos ver se a Maggie vai estar aqui por perto. Porque essa Maggie é meio doida. Ela sai correndo pra salvar. Ah, ela se matou, ok. Provavelmente a outra talvez tenha achado a hatch, então... Ah, não, não achou não, porque a hatch não spawnou, não pode crer. Então vamos tentar dar um chute aqui, vai. A hatch vai spawnar exatamente aqui, ó. Ah, caguei pra ela, vamos ver se ela vai spawnar. Spawnou não. Achei a Meg, então tô nem aí pra hatch, velho. Ok. A não ser que ela ache a... Ela deu de cara na parede, olha a menina malhando, né? Beleza. Perfeito, mano, achamos ela. Não foi que nem a última, né? Broxante de... do cara achar a hatch. Muito triste, velho. Essa aqui não, essa aqui conseguiu mais 4. Que perfeição. De partida, mano, só faltou aquela Meg ser enganchada 3 vezes, só que ela se matou no gancho, ela não deu o struggle. Pra ver se essa Meg, porque essa partida já tava perdida, não adianta... Não adiantaria elas ficarem se salvando, por isso que ela se matou, tipo, elas iam morrer whatever. Só ia sobrar uma whatever, tá ligado? Por isso que ela só se matou e... Not today, mano, Wraithzinho God, né, não tem como, velho. GG, mano. Então tá aí, gente, 2 partidinhas com Wraith. Buildzinha incrível, mudei um perk, né, de partida pra partida, mas essas 2 builds que eu usei...
foram perfeitas. Funcionam muito bem, de verdade, velho. Tá bom? Aconselho a usar. Tá bom? Essa build é muito boa. E fala nos comentários se você quer que eu traga mais vezes o Wraith no canal. E na próxima vez que eu for trazer o Wraith, eu vou trazer uma build totalmente diferente pra ele, tá bom? Que vai funcionar muito bem. Garanto pra vocês, uma build bem interessante. Que eu tô doido pra fazer. Então fala nos comentários se vocês querem, fechou? É, fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head up.